O domingo chuvoso não atrapalhou a alegria desta galera que gosta de andar pedalando por aí. Eles vieram a Aratiba, município a cerca de 30 quilômetros de Erechim, para participar do primeiro Aratiba em Movimento e Pedalzito de Aratiba. Bem legal, um jeito da gente se divertir fazendo exercícios. Eu acho muito legal porque as pessoas podem se beneficiar, fazer uma atividade física, aproveitar o domingo, ver que tá chovendo, né? Mas... Neste ano, o evento foi dividido em dois percursos, um de 3 quilômetros para as crianças e outro de 37 para os adultos, que mesmo com a chuva, aproveitaram para se divertir. O evento promovido pela Prefeitura em parceria com o SESC, além dos passeios ciclísticos, também contou com peças de teatro, orientações de saúde, cultura, lazer e muitas outras atividades. É muito bacana, além de a gente incentivar esse esporte, né, que é o sinônimo desse esporte, é saúde, né? Então, além da gente incentivar isso, a gente cada vez mais quer que as pessoas tenham esses esportes, né, que cultivam a saúde, né? E a bicicleta aí no nosso tempo de criança aqui também era uma coisa muito difundida, né? A gente não tinha praticamente pesada, todo mundo ficava contente no Natal, né? Então é bacana incentivar esse esporte do ciclismo, né? Muito bacana essa iniciativa do SESC, da nossa Secretaria de Educação através do esporte, né? A Berlato, que muito se identificou, e a gente percebeu que a sociedade estava muito curiosa por esse evento, né? E a gente quer continuar com esse evento aqui em Aratiba, porque a gente sabe que isso também é uma maneira das pessoas que vêm de fora conhecer o nosso município, né? A gente vê aí hoje os ciclistas, a maioria deles são de fora, né? E aí vai contaminando e as pessoas vêm ao município de Aratiba, que é um município turístico, vêm conhecer a nossa terra aí, e todos são muito bem-vindos aí. Com certeza o ano que vem vai ser bem melhor que esse, que sempre fez um evento melhor para que todo mundo curta aqui o nosso município de Aratiba.